Há sempre um estudo aí no primeiro round, no início. E uma distância muito grande também. Você viu? O Barão agora jogou. Agora tem que fazer assim. Está partindo para o boxe. Aí ele arrancou para diminuir essa distância. E até jogou dois bons golpes de boxe. A gente chama de média distância, né? É uma distância que parece um pouco longa, mas num ataque, numa avançada ali que você dá pra frente, você já tá em cima do teu adversário. Opa, você diminui um pouco a dúvida. Ele fez de novo isso e recebeu um contra-golpe. Se desequilibrou contra o chão, rapidamente o Barão. Sob vaias, já esperando a pressão da torcida brasileira, e agora a gente sentiu um pouquinho da vaia aqui do pessoal de Brasília. Essa é a primeira vez que eu ouço essa adaptação às vaias. Vamos nos acostumar com vaias, treinar com o fone de ouvido. 15 minutos de vaia. A torcida não fez com que ele sentisse o clima do treino. Está meio quieta a torcida do Nilson Nelson em Brasília. Vai começar o segundo round. Daqui a pouquinho tem Chris Cyborg enfrentando a sueca Linda Landsberg. De amarelo, brasileiro, Barão. E azul, o americano Norman. Primeiro round todo foi de luta em pé. Vai
Zoff também tomou um pouco mais de iniciativa no primeiro round, quem partia, quem dava as arrancadas para tentar os golpes sempre o Barão. Nover vai rodando, jogou à direita o Barão, a direita até pegou, a esquerda que ele tentou na sequência, essa não encaixou. Direto, uma boa tentativa de direto do Barão, o golpe não pegou, muito em cheio. O Barão já tem vitória, já tem um chute desses, aí, né, Galtinho, quando era campeão do estado. Ah, e conforme vai mostrando para o adversário o repertório, né, vai também preocupando ainda mais. Talvez deixando mais tímido na tentativa de atacar. Agora vem uma esquerda ali, jogou um gancho de esquerda ao Barão. É como o Roy Nelson disse, né, cara, no primeiro round você acaba com... Opa! Jogou a bola jogada. Pedindo para ele pressionar um pouco mais, buscar a luta. Realmente tem que ser respeitando aí a passagem. Sabe que tem que começar a pressionar um pouco mais realmente. É claro aí na cada um deu um errado. Né? Insistindo bastante com os chutes, com um chute de perna direita, o Barão. Deixa marcas ali na coxa esquerda do Nova, deixa vermelha a coxa do americano. Tenta agora partir, à esquerda, a tirada com quase jab. No UFC, ele lembra muito para chamar de jab, né? O jab, ele é menos de preparação, ele é mais contundente do que no boxe. A luva acaba sendo muito menor, né? 4 onças só. Então, até o jab aí pode ser um golpe bastante efetivo e até nocauteador. Aqui no boxe, né, a gente só para tocar o adversário, para dar uma castigadinha, preparar o golpe mais potente. No UFC ele já entra com um jab meio direto. Às vezes assim serve muito para medir a distância e abalar o adversário, tirar o tempo do adversário. Já vem o chute rodado. Pelo Barão, nesse segundo round o Nova custa um pouco mais o chute. O corner do Barão, o tempo todo falando sobre o brasileiro, 1 minuto e 40 para terminar o segundo round. Os dois têm jiu-jitsu de alto nível, cara. E não tem nada de chão, nada de jiu-jitsu, hoje é só trocação, só luta em pé. Se não tivessem feito jiu-jitsu a vida inteira, eles estariam lutando jiu-jitsu então, hein? Exatamente, eu acho que até uma queda agora seria muito da parte do Barão ou da parte do Nova, entendeu? Garantiria aí pelo menos aí uma, faria uma diferença nesse segundo round e impressionaria os juízes. Tá um combate de boxe e Muay Thai. É, bastante chute, trocado, golpe, trocado. Mas pouca efetividade. É porque o Renan Barão, ele trouxe o Luiz Itoro Nicolas, que é um técnico, que é um treinador de boxe, ele veio para ajudar o Barão nessa preparação. Ele que já foi no Zitoro, é técnico da seleção cubana de boxe em Olimpíadas passadas. E vamos usando ambos esses treinamentos feitos com base no boxe. E a base é muito treinamento que faz o MMA. Perfeito, o chute do Barão. De novo, parece? Eu insisto, se ele não sabia. Mas agora parece que o Barão vai no chão. Opa, aí, levou mais 3 segundos só dentro do Barão trabalho. Levou, o que é importante para a pontuação. Exatamente, garantiu o round. Importante para a pontuação, a ação do Barão não vai dar tempo de fazer nada. Terminou o round, mas é uma iniciativa diferente. Do jeito que a luta está, uma possibilidade grande de ser definida na pontuação. Mas a atividade já está tomando uma bronca. Você está bastante
quando conseguem encurtar um pouquinho, ainda dá um chute baixo. Vamos chegar na meia, vamos botar o gancho por cima, montar. E quando ele virar de costas, ou ele vai te dar o katagatame ou ele vai te dar o estrangulamento. Não quero risco de queda vindo na perna para tomar um triângulo de mão. Cintura e derruba. Perfeito. Tá sobrando. É só jogar troca. Tá sobrando. Tá fazendo uma avaliação bem positiva pro Barão. Não quer tomar o triângulo de mão. Tá pedindo para entrar embaixo, né? Entrando na cintura. O Madeiro levar pro chão pela cintura. O professor Dedé é sempre muito objetivo aí nas suas colocações, né? Nas suas certo, né? A hora do Barão, com um excelente jiu-jitsu, derrubar, controlar a luta no chão e buscar ali uma finalização. Como ele fez no final do segundo round, garantiu o round, na minha opinião. Ganhou os dois primeiros, na minha opinião, claro. Vamos para os últimos 5 minutos do combate. Levou uma bronca no nome. O técnico dele pediu um pouco mais de atividade. O Barão jogou um chute alto. E se aproxima. Falou em gancho também. O professor Dedé é o técnico do Barão. Vê se o Barão vai tentar a luta de solo, se vai continuar na troca de golpes. Ele estava pedindo a pegada na linha de cintura, uma queda que o Barão faz muito bom. O Barão, o José, uma boa empresa, né? Faz muito bem essa queda, uma pegada assim na linha de cintura e dali trabalhar para colocar o adversário em frente. O Nova não parece ter intenção de luta de solo, não. Luta de chão. Soltando um pouco mais a perna neste terceiro round, o lutador americano. O Barão voltou, agora chegando. Agora o Barão vai levar pro chão, ó. Tentando pegar essa cintura. Pela cintura, passou o pé no adversário, levou para o solo, tentando se levantar o nome. Seguiu os comandos ali do Dedé perfeitamente. Ele andou com a cintura, passou uma perna, chama side grip, que é passando o pé em uma das pernas do adversário. E agora está trabalhando aí para manter o adversário 9 lá, né? Mas para ele levantar. Você está por baixo no MMA, não é uma boa situação, você está perdendo pontos. Então os atletas tentam evitar isso o máximo possível. Conseguiu. Ainda foi agarrar pelas pernas o Barão, se livrou bem o Nova. Voltou para a luta em pé. A gente já vai chegando à metade do último round. Deu uma encurtada de distância nova. Começou a jogar o boxe com uma distância mais curta, joelhada. É, o corner deve estar chamando a atenção dele também para ele avançar, porque na pontuação tá indo mal, né? É difícil para ele. A grade que você sabe fazer. Foi a orientação do corner do Barão. Levou para a grade. Às vezes até mostra que está meio assim, numa situação delicada, mas ele é liso, ele rapidamente soluciona o problema e volta para a luta escolhida por ele como a ideal. É, ele tem avançado, Nova, a gente pode perceber que ele tem avançado um pouco mais agora. Está sendo mais firme, né? Parece que sabe que está perdendo, eu acho que provavelmente sabe, os corners devem ter orientado ele. E continua buscando a luta, mas não quer saber de chão contra o Barão. Barão está lutando bastante. O Barão vai girando e a avaliação do corner do Barão foi muito clara. Está sobrando na luta. Essa avaliação, claro, a partir do que eles estão vendo no combate, imaginando a pontuação que está para definir a luta, com 1 minuto e 10 para terminar o combate. Agora o Nova, claramente, tenta ele, partiu para cima, foi direto de direita do Barão. A joelhada não pegou como queria, mas o Nova vai. O pessoal do Barão está querendo a torcida mais participativa.
nesses segundos finais, minuto final da luta. Tentou variar ali, gancho, upper e trabalhar também na linha de cintura, o 9. Marrom vai se defendendo bem. Vai para o chão, conseguiu. Marrom fica ali meio de lado, né? Botou. Prendeu as pernas do 9, o Barão. Já vai buscando outra vez se levantar. Era pegado na linha de cintura, que o professor Dedé tinha pedido para ele, com o Barinho, já conseguiu pegar. Ele derruba muito bem da hora. Derrubou de novo. Nos 10 segundos finais da luta. Vai fazer a diferença mais uma vez aí nesse terceiro. E o Barão faz um combate. Que a parede até machucou, parece que machucou um pouquinho o lado ali no golpe do Lobo. O Lobo fazendo uma cena ali de quem ganhou o combate, já que ele estava acostumado com as vaias, treinou ouvir vaia. É, infelizmente, mesmo o Nobre comemorando, não tem como ir para ele não. Infelizmente não, felizmente, na torcida aqui pelo nosso Barão. É, que foi muito bem, conseguiu os melhores golpes, os que foram mais efetivamente aí colocados, colocou boas quedas também, o Nobre não conseguiu nenhum, e nem tentou, na verdade, né? O que fez a diferença na luta. Então, na minha opinião, vitória do Barão, sem sombra de dúvida. É, foi uma luta, assim, faltou um pouco mais, né? Estudada, né? É, foi bem estudada, faltou um pouco mais, assim, de ação. É, não à toa, o corner do Nover chegou a dar uma bronca nele no intervalo do segundo para o terceiro round. Mas mesmo com uma ação assim limitada, o Barão mostrou um pouco mais de iniciativa, partiu mais para os combates. Mas desde que a gente começou a transmitir luta lá no box até agora chega aqui, se ganhou uma frase muito assim, cabeça de papeleta de jurado, ninguém sabe muito bem o que vem. Ah, isso é verdade, Cleber. Você nunca sabe o que vem deles. Às vezes eles conseguem ver coisas que você nem imagina, sabe? Eles têm então... olhos muito diferentes, mas de vez em quando, não é sempre. É, não é sempre, mas tem acontecido bastante aí até no UFC. E exatamente numa decisão dos jurados, a gente vai ter o vencedor dessa luta. Você achou bom, não, Bianca? Também, a gente pode reparar que o Renan Barão fez os três rounds com uma intensidade muito boa, e quando ele estava nas últimas lutas pelo peso galo, ele tinha muita dificuldade física no fim, por conta do desgaste que ele tinha na perda de peso. Inclusive, uma vez ele chegou a desmaiar e nem lutou por conta da perda de peso. Já vinha perdendo peso durante o treinamento, e agora ele deixa para perder apenas nas últimas semanas. Então ele chega mais forte para o combate, principalmente porque lutou os três rounds sem colocar a língua de fora, né? É, isso aí que a gente estava conversando antes da luta, quando o Cigano falou do conforto que ele tem para chegar ao peso, e é um problema que a gente está esperando para ver na luta do Cyborg, né? O Cyborg perdeu 11 quilos em 5 dias. 5 dias. Vamos ver agora o anúncio do resultado. Barão está muito confiante. 327 mais descanso. By unanimous decision. Vitória por decisão unânime dos juízes de Renan Barão. O brasileiro venceu. Os árbitros todos entenderam que o desempenho dele foi superior ao do Lawler. Agora não aconteceu nada de muito estranho vindo das papeletas dos juízes. Eu amo o Brasil e luto por essa nação, essas pessoas que estão sempre aqui, sempre me acompanhando, mandando aquela energia positiva. I love you, Brasil. Thank you, UFC. Fortale Opportunation. Fighting Brasil, thank you. This is your second UFC fight at 145 pounds. How do you feel in the weight class and how do you feel about this 15-minute performance tonight? É sua segunda luta na categoria. O que você está se sentindo? Como você está se sentindo nessa nova categoria e como você se sentiu hoje durante 15 minutos? Muito feliz, com certeza. A gente sempre tem que melhorar bastante, mas eu estou me dedicando a cada dia, treinando bastante. Saúde de perto da minha família, de perto de todos os meus amigos, da minha época que eu for, focar cada vez mais no Rio, e pode ter certeza que eu vou voltar bem melhor. I'm very happy, obviously we always got to be evolving. I'm really dedicated, training hard. I've been in Rio with my family training. Perdeu a primeira luta, well, e ganhou agora. Pessoal, vai ter luta maior daqui pra frente. Você tem alguma ideia de quem seria o próximo passo?
Eu não escolho adversário, acho que eles me colocaram para lutar. Eu tô aí preparado com minha equipe para fazer meu trabalho e mostrar aqui em cima. Any opponent, I'll be ready to show my work and do what I do best. Galos, agora nos pênaltis, uma derrota e uma vitória. Mandar um alô para toda a galera que me ajudou aqui com o avião, que muda de Natal, todo mundo, Barra das Quintas, a galera que tá mandando energia positiva. Obrigado, beijão para todos, amanhã eu tô chegando aí, valeu. Tá falado. Renabarão, vencedor por pontos, decisão unânime. A vitória do Renabarão, Barão ganhando a sua luta contra o Felipe Nobre. Prepare aí o seu coração, prepare a emoção, porque já já vem a potência de Chris Cyborg na noite de UFC em Brasília. Globo, a gente se liga em você.